Eu estou na TV, você do outro lado da tela. Você não me conhece. E se eu te desafiasse a fazer alguma coisa perigosa, você faria? Se você não gostar de mim, até onde você chegaria para dizer sua opinião? Vale a pena abrir mão da privacidade para ser reconhecido publicamente? Questões como essa surgem todos os dias para os jovens que usam a internet. E as respostas dizem muito sobre os valores e a história de cada um. O Brasil é um dos países com mais jovens conectados. São mais de 23 milhões com idades entre 9 e 17 anos. E quase 80% das crianças e adolescentes brasileiros que usam a internet têm perfis nas redes sociais. Os pais conseguem acompanhar o que os filhos acessam? A geração digital sabe por onde está navegando? Get ugly. Fazer algo inusitado e desafiar mais pessoas a repetir. Essa mania se espalhou pela internet no mundo inteiro. Os desafios são de todo tipo, dos mais simples aos mais arriscados. Olha como é que tá ficando essa vela, mano. Sozinhos ou em grupo, muitos filmam a experiência e postam vídeo no YouTube. E hoje o vídeo é... Cumprindo desafios! É! Vai! Um, dois, três! Por favor, não façam isso na casa de vocês. Você não vai brincar nada com fogo, não, ó. Dias depois de postar esse vídeo em seu canal do YouTube, o menino Cauã, de 11 anos, sofreu um acidente. Ele tentou imitar um desafio que viu na internet e teve queimaduras de segundo e terceiro graus em 40% do corpo. No momento que a gente se ausentou a trabalho, ele veio até a cozinha e pegou o álcool gel, né, colocou em cima da pia e ateou fogo. E aí quando ele colocou as mãos para pegar fogo, alguma coisa não deu certo, se espalhou e pegou na garrafa de álcool que estava perto dele. E aí quando essa garrafa explodiu, pegou a maior parte no corpo dele e no irmão dele de 6 anos. Ele veio correndo com álcool, gel e colocou dentro, aí o fogo foi, explodiu fogo, aí caiu no álcool e gel. Ele quer dizer que o fogo já estava apagando e o Cauã foi colocar mais álcool na hora, com a garrafa. Sei que eu tava com ele. O Cauã me chama, eu vou só pra ver ele. Pra quando o senhor chegar, eu dizer. Mas ele pede pra mim não dizer, senão o senhor vai brigar. Aí é? Só pra mim pensar que o senhor não vai brigar. Tá certo. Entendeu? Aí eu não falo. Ele tá muito arrependido de ter feito essa brincadeira com fogo, né? Em momentos que ele olha assim pro corpo dele e diz, oh meu Deus, o que foi que eu fiz com o meu corpo? Infelizmente vai ficar sequelas no corpo dele, né? E na memória também, com certeza. E para a família ainda está sendo muito doloroso. Quando nossa equipe esteve na casa do Cauã, em Fortaleza, ele ainda estava internado. E mesmo no hospital, fez questão de gravar um vídeo para alertar outras crianças. Eu queria pedir para vocês não fazerem essas coisas, essas experiências, crianças. Porque é muita dor e sofrimento. Eu tenho conversado muito com ele que a gente tem que usar esse momento para tirar algo bom daí, né? Algo bom que eu digo é para ele passar isso para outras crianças, já que ele gravava vídeos de como prosseguir nos jogos, né? Que ele gostava de jogar.
mostrar para outras crianças o que aconteceu com ele e que isso não pode mais acontecer com criança nenhuma. O que está sendo mais propagado na internet são vídeos onde as crianças se expõem de uma forma desafiadora, de risco. Então, ser uma pessoa que está sendo visualizada, curtida, adorada, gostada, é uma gratificação que é extremamente buscada na contemporaneidade. O intuito de criar meu canal era realmente passar o meu tempo e entreter as pessoas. Então eu comecei a contar fatos meus cotidianos que aconteciam comigo durante o dia que eram engraçados e as pessoas podiam perceber que as mesmas coisas que aconteciam comigo aconteciam com elas também. Então começou a ter essa interação e o canal começou a meio que crescer e ter uma visualização legal. E aí começaram a surgir os desafios. Que tipo de desafios que as pessoas pediam? Teve um que eles me pediram para colocar pimenta, pasta de dente e outras coisas no pão e comer isso como se fosse algo normal. E eu comi e eu passei mal, eu quase vomitei. E aí, ainda assim, você postou o vídeo. Eu postei como se fosse algo normal e como se eu não tivesse sentido nada. O Brasil ainda não tem dados oficiais sobre acidentes relacionados aos jogos perigosos, mas um levantamento do Instituto de Me Cuida mostrou que 17 pessoas já morreram no país tentando praticar desafios, sete delas aqui em Fortaleza. Uma das vítimas foi Breno, que faleceu em 2015, aos 17 anos. O Breno era um típico jovem contemporâneo, né? Gostava de internet, celular, né? Redes sociais, música todo final de semana e tudo, quer dizer, um comportamento normal. Gostava de brincar, pintou o cabelo de azul, fazer brincadeira e tudo. Ia até fazer uma tatuagem no feio. Os planos do jovem, que passou em cinco vestibulares e tinha começado o curso de publicidade e propaganda, ficaram pelo caminho por causa de um jogo: o desafio do desodorante spray. A maioria dessas brincadeiras são testar limites. E a do aerossol acontece em casa e ela não é perceptível dos pais, quer dizer, eu nunca ia notar isso, porque o aerossol é um instrumento que você usa dia a dia. Você imagina assim, poxa, o que é que levou a isso? Só o desafio mesmo do tempo. Quem é que aguenta mais? Quem é mais forte? Quem é que suporta ficar com aquele saco inútil, aquele balão no rosto? Quer dizer, uma coisa para eles também bem banal. Ah, isso aí, vamos só curtir isso aí. E vai desmaiar agora, vai ver o teto preto. Três motivos básicos da adolescência para você fazer parte de qualquer coisa. Primeiro são o grupo que você pertence. Ele vai lhe incentivar ou lhe motivar a fazer algo. E mesmo que um adolescente tenha um reconhecimento de que aquilo pode ter algum risco, é melhor que eu continue fazendo parte do grupo do que eu arriscar ser marginalizado ou não participar mais socialmente daquele grupo que eu valorizo tanto. Existe também o fator curiosidade, que existe o adolescente ou o ser humano de qualquer forma, e existe aí também o sistema límbico, que vem a funcionar mais ativamente nessa fase de adolescência, quando ele diz para esse adolescente aí que ele vá experienciar, ser social e ser criativo. Só que aí nós temos a contemporaneidade com elementos novos e que trazem uma série de riscos para essa criança. O que que a gente tem agora? Desafios de internet, brincadeiras extremamente perigosas, onde esse poder de julgamento não está atuando. Bom, primeiro foi um choque tremendo, né? Lógico, vocês viajam, abraçam seu filho, volta, ele tá no caixão. Quer dizer, isso aqui vai marcar essa cena, as duas, né? E eu fico com a primeira do abraço, lógico. Além da dor da perda, os pais ainda têm que lidar com mais um dilema. Muitas mortes ocorridas durante os desafios são contabilizadas como suicídio. Os próprios socorristas que vêm do SAMU, do secreto, ou então do ambulância particular, seja o que for,
eles acham, ah, se suicidou. No caso meu, foi sufocado. Aí você vai acreditar, como foi isso? Aí você vai tentar descobrir o que é. Claro, todo pai, toda mãe, os pais, enfim, eles demoram um pouco para entender a situação. E o ML não, ele é automático, né? Ele solta um papel frio, a autópsia é falha. Então, o que ajudou mesmo foi o laudo médico. Porque quando eles caracterizaram que tinha um pó dentro do pulmão e na via respiratória, foi que se entendeu que algo, o componente do desodorante foi que causou a morte e o sufocamento e a hemorragia. Olha, tem que ser feito um trabalho legislativo, um trabalho de conscientização e de mudança de cultura. As próprias famílias querem que isso aconteça, que não seja colocado o ato de suicídio, mas morte advinda de jogos de desafio, é um trabalho legislativo que tem que ser feito. É um trabalho de conscientização da sociedade civil, das instituições estatais, de indicar o que é que acontece. Que aquele sujeito não queria tirar a própria vida, mas queria participar, digamos, de um jogo de desafio, que é um ato completamente diferenciado. Demétrio também não concordou com a hipótese de suicídio do filho caçula, que morreu aos 16 anos. Foi aí que ele decidiu romper o silêncio e fundar o primeiro instituto brasileiro dedicado à prevenção dos desafios perigosos. O Instituto de Me Cuida surgiu em 2014, quando nós tivemos um filho acidentado praticando o jogo da asfixia, o jogo do desmaio. No momento do acontecido, a gente não sabia sequer da existência do jogo ou o que tinha motivado a essa prática. No aprofundamento de tentando buscar conhecimento e compreensão, nós chegamos a essa prática e ainda uma coisa mais assustadora, o quanto ela é comum, o quanto ela é praticada não só no Brasil, mas em todo o mundo e ao mesmo tempo como ela é desconhecida. Então o Instituto ele veio para principalmente trabalhar o conhecimento, a compreensão e a prevenção das brincadeiras perigosas e evitar que outros jovens e outras famílias passem por uma perda dessa, por um acidente, por uma situação tão, tão difícil. O que você acha que levou o Dimi a participar desse tipo de jogos? O Dimitri era um garoto muito criativo, pesquisava muita coisa, inventava muita coisa, ele estava construindo uma máquina de algodão doce, então ele encontrava tudo na internet, gostava de vídeos aparentemente inocentes de desafios, inclusive mostrava com a gente. Então a gente entende que é mais o temperamento do jovem que gostava de desafios e na cabeça dele possa ter o controle. Então é isso que a gente precisa colocar, não tem o controle, não se tem o controle de uma coisa com esse nível de risco. Quando eu postava algo e as pessoas que eu nem conhecia de outro lado do país me diziam que era algo legal e que queriam fazer aquilo também, que riam de mim, eu me sentia bem. Isso me incentivava a estar fazendo mais coisas. Yuri deixou de fazer desafios e se tornou monitor numa organização não governamental que atende 600 crianças em Fortaleza. Hoje eu tenho alunos meus que eu conversando com eles me disseram que fazem isso, o desafio do desmaio. E hoje, como a minha mente é totalmente diferente de quando eu fazia esse tipo de vídeo, eu realmente aconselhei ele, poxa, para que não é legal, não vai dar certo. Várias pessoas postando vídeo no YouTube, ensinando como é que faz esses jogos de desafio, ou até mesmo desafiando as pessoas a cometerem esse tipo de ato, eles estão assumindo a possibilidade do resultado morte. A matéria ainda é muito, muito recente, mas se ela evoluir, ela pode evoluir até para um caso de lesão corporal culposa, um homicídio culposo, talvez até doloso em determinadas circunstâncias, lesão corporal. No dia 6 de abril deste ano, o YouTube mudou a estratégia para veiculação de anúncios. Agora, só os canais com mais de 10 mil visualizações poderão receber publicidade. Além disso, para gerar receita, o conteúdo postado terá que passar pela análise do YouTube. Então, se você tem um youtuber que exibe algo contrário, prejudicial à saúde, à vida, ou, por exemplo, de cunho de bullying ou racista, né? Não só ele não pode mais receber valores em função do que ele colocou, mas a empresa tem uma política de retirada ou de proibição desse youtuber de colocar vídeos desse,
desse contexto. A gente sabe que em 2010 tinham 500 vídeos com a nomenclatura Brincadeira do Desmaio e no final de 2016 nós chegamos a 16.300 vídeos com a mesma nomenclatura. Nós conversamos com a pesquisadora Juliana Guilherme, que estuda jogos perigosos desde 2009. Ela ouviu 1.800 crianças e adolescentes no Brasil e na França e chegou a conclusões alarmantes. Nós descobrimos que, na verdade, é uma porcentagem muito grande daqueles que já participaram pelo menos uma vez numa brincadeira de asfixia, que é em torno de 40%, ou seja, uma em cada quatro em cada 10 crianças já brincaram pelo menos uma vez um jogo de asfixia, tanto aqui na França como aí no Brasil. E não houve diferença entre os países. O estudo realizado por Juliana Guilherme também aponta sequelas causadas pelos jogos de asfixia. A falta de oxigenação pode levar a convulsões, estados de coma profundo e lesões cerebrais irreversíveis. Olhando com o conhecimento que você tem hoje, você consegue perceber sinais que o Jimmy tinha e que vocês não percebiam naquela época porque não conheciam o tema? Sim, nós percebendo claramente assim, e não é só um sinal, né? São dois, três, quatro sinais, porque os sinais da prática, eu posso enumerar aqui, é uma irritabilidade um pouco maior, muito tempo trancado no quarto, alguma desorientação quando sai do quarto trancado, olhos vermelhos, muito dor de cabeça, às vezes querer usar roupa de gola mais alta para esconder alguma marca. Então tem esses sinais. Quer dizer, quando se identifica dois, três sinais desses conjugados, já está aí muito claro a prática. E não é só a brincadeira do desmaio, tem depois a brincadeira do desodorante, tem, infelizmente, tem outras invenções de coisas que ficam expostas de uma forma muito aberta. A gente usava o mesmo desodorante. A única diferença que eu notei é que ele trocou o produto. Até perguntei por que ele estava usando o produto X. E ele disse, não, é porque eu estou experimentando. Mas, na verdade, esse produto X é o que é recomendado, é o que aparece no YouTube. Nos grupos de WhatsApp, no Facebook, nos almoços de família, o chamado jogo da baleia azul se tornou o assunto mais comentado das últimas semanas. Meu irmão, ele começou a receber convites pelo WhatsApp. Ele tem 12 anos para jogar esse jogo. Então eu comecei a perceber que ele estava jogando esse jogo. E aí eu reclamei com ele, olha, não faça isso, porque esse jogo é muito ruim para você. E não se envolva com essas coisas. A notícia de um desafio que começou numa rede social russa e estaria incentivando a automutilação e o suicídio de adolescentes causou pânico entre os pais. No Brasil, algumas mortes têm sido associadas ao desafio. Mas as investigações ainda estão em andamento. A gente está praticando várias diligências, fazendo monitoramento constante, rondas virtuais, fazendo cruzamentos de dados para chegar em outras vítimas. O caso ainda está muito no começo. Agora, a nossa preocupação hoje é evitar a morte dessas vítimas. Até hoje, no mundo inteiro, não tem nenhum caso que tenha sido formalmente comprovado a ligação entre o jogo levou uma pessoa saudável a se matar para ganhar o jogo. O mais plausível é que pessoas que já estão em risco, que estão com algum transtorno mental, que estão deprimidas, que estão passando por um sofrimento. E aí, a ideia de um jogo pode ser uma influência para ela tomar a decisão que ela já vinha contemplando há muito tempo. As buscas pelo termo baleia azul no Google aumentaram em 1000%. E muitas notícias falsas estão circulando na rede. Um dos boatos que, relacionados ao jogo da baleia azul que apareceram na internet é aquele que dá conta que um participante do jogo tinha uma tarefa de matar 30 crianças em escolas públicas. Esse boato ele apareceu em algumas cidades diferentes. Se você receber uma informação relacionada ao jogo baleia azul, vale sempre dar uma checada antes de compartilhar. O grande combustível dos boatos é o compartilhamento das pessoas. O suicídio é a segunda causa de morte entre os jovens no mundo. É a faixa etária em que o suicídio mais cresce. Para mim, a questão não é se o jogo existe ou não existe, a questão é que o suicídio existe e dele a gente não está falando. Está todo mundo caçando baleia e ninguém está procurando entender por que essas pessoas estão se matando. O youtuber Felipe Neto gravou um vídeo para alertar sobre o assunto.
Eu vejo muita gente falando por aí, porque o jogo matou, porque o jogo matou. Cuidado com seu filho jogando jogo. Sim, óbvio. Cuidado com seu filho, óbvio. Mas cuidado com o seu filho. Eu acho que antes de você se preocupar com o jogo, você tem que se preocupar com ele. O jogo é uma consequência de pessoas que estão passando por problemas. E é um problema silencioso, onde a esmagadora maioria das pessoas no mundo não gosta de falar sobre. Eu sofro com depressão. É um problema leve o meu, não é muito grave. Eu sou diagnosticado e medicado e vivo muito bem a minha vida. Você também pode viver a sua, não importa o grau da sua depressão, você tem como se curar. O mundo não tá de costas para você. Na própria internet é possível encontrar muitos espaços de apoio. Uma iniciativa que está conquistando adeptos é o Desafio da Baleia Rosa, que propõe uma corrente do bem entre os participantes. Quem precisa de ajuda também pode recorrer ao Centro de Valorização da Vida, que oferece apoio emocional gratuito pelo telefone 141, por Skype e por e-mail. A ONG SaferNet também dá orientação para pessoas que vivenciam situações de risco ou violência online. Basta entrar em contato pelo www.canaldeajuda.org.br. As informações passadas pelo usuário são mantidas em sigilo. Você percebe que existia uma alteração física, comportamental e emocional no seu filho, algo tem que ser conversado. E as brincadeiras perigosas, elas têm que fazer parte dessa lista. Primeira coisa é acessar o computador ou o eletrônico do seu filho, onde ele visualiza mais. Seguir o histórico. Dentro desse histórico, ele vai achar muita coisa. Se o histórico está limpo, ele é um sinal de que algo está sendo visto. Seja lá o que for, precisa de orientação. Porque se ele acredita que o pai e a mãe não podem ver, então algo precisa ser orientado. A gente pede também que os pais procurem ajuda de especialistas. Seja um psicólogo que conheça, seja um médico pediatra que conheça, ele acesse pessoas que possam dar esse apoio, esse suporte. A criança, ela, até os 9, 10 anos, ela escuta muito bem algo que o pai e a mãe dizem. De 11 para cima, eles vão escutar melhor o que os educadores dizem na escola. Então, a procurar ajuda de acordo com a idade. Brincadeiras, ofensas ou liberdade de expressão. Quais as consequências dos ataques virtuais? Confira no próximo bloco. Oi, desculpa. Olha só, eu pedi a minha salada tem meia hora já e nada. Pai, o senhor vai desculpando aí, que eu esqueci de fazer teu pedido lá. Não tem problema. Mas aí eu peço pro pessoal botar na frente lá. As vítimas têm perfis determinados ou qualquer um pode ser atingido? Claro que esqueceu. Igual todo Paraíba tinha que voltar pra lá, por isso que esse estado é amaldiçoado, assim como a África inteira. Amaldiçoado. Alguns dizem que é brincadeira ou direito à opinião. Mas para quem sofre, o significado é outro. Agressão. Que isso, Douglas? Tá maluco? Desculpa, achei que eu tava comentando na internet. Ô, perdão, amigo. Vê uma água, então. Quem dissemina discurso de ódio e cyberbullying pode até se sentir protegido pelo computador, por não estar frente a frente com a vítima. Mas qual a diferença do mundo virtual para o mundo real? Quais as consequências de um comentário depreciativo postado numa rede social? E o que crianças e adolescentes estão aprendendo sobre o que é liberdade de expressão? Algumas pessoas têm a falsa percepção de que o ambiente virtual é uma terra sem lei, o que é um ledo engano. Aquilo que você faz na internet gera tanta responsabilidade como aquilo que você faz face a face, né? Na rua, por exemplo, na escola. Então, instruir as pessoas disso, os pais, educadores e os adolescentes, é fundamental para que eles saibam que aquele cuidado que eles têm quando eles estão na escola, quando eles estão numa festa, na casa de um amigo, eles também têm que ter no ambiente virtual. A internet, ela é muito também um reflexo da realidade. Um hater é uma pessoa que, sei lá, espalha ódio na internet. Ela, assim, isso que ela está fazendo é quem ela é. Mas uma pessoa que cresceu no meio cultural, social, onde isso é banalizado, o próprio pai às vezes ri, né, de uma situação assim, quando a criança é pequena, ela observa, debocha do outro, estaciona o carro em qualquer lugar, distrata o garçom, sabe? Grita com a funcionária que faz a limpeza da casa, distrata as pessoas que têm tal característica.
Tudo isso vai levando a pessoa a crescer com o sentimento de que, assim, e daí? What is it? Look, somebody figured out my password and they hacked my profile. How do you know? Look what they wrote, look at the status. I'm a naughty bad girl, someone should spank me. Antigamente, o computador ficava numa sala da família, num quarto em que as pessoas frequentavam, então era possível, de alguma forma, observar ali, né, onde que o adolescente estava navegando. Até essa ideia de navegar na internet é uma coisa já datada, né? A geração de hoje, ela está conectada e tudo que acontece na vida da pessoa, não existe mais fronteira, isso acontece tanto online quanto offline. Conexão à palma da mão. Segundo o Comitê Gestor da Internet, com a consolidação dos smartphones, o número de usuários com idades entre 9 e 17 anos que acessaram a internet por esse meio quadruplicou de 2012 a 2015 no Brasil. É importante que não se confunda a habilidade técnica com a maturidade para lidar com as situações que aparecem ali no ambiente virtual. Então, os pais e os educadores, eles têm mais maturidade, eles têm por responsabilidade, né, zelar pelo bem-estar desses adolescentes. Dados da ONG SaferNet, que monitora violações de direitos humanos na internet, mostram que entre 2015 e 2016, o número de vítimas de cyberbullying que procuraram apoio junto à organização aumentou 17,7%. A ONG também revela que houve queda de 6,5% no número de vítimas de vazamento de nudes nesse mesmo período. As principais ocorrências relatadas envolvem intimidação, discriminação, agressão verbal, especialmente contra algumas minorias, como meninas, mulheres, negros, homossexuais, casos que envolvem discriminação na internet. Já na pesquisa do Comitê Gestor da Internet, em 2015, 4 em cada 10 crianças e adolescentes usuários de internet no Brasil declararam ter visto alguém ser discriminado no meio virtual até um ano antes. A percepção dos casos cresce conforme a faixa etária, 14% entre crianças de 9 a 10 anos, 28% na faixa de 11 a 12 anos de idade e 52% entre adolescentes de 15 a 17 anos. 20% responderam que foram tratados de forma ofensiva na web e 12% admitiram ter agido desta forma. Eu acho que as pessoas confundem muito dar opinião e depreciar a pessoa. É uma linha muito tênue, né? Entre a falta de educação e demonstrar sua opinião. Na vida real, aqui, eu posso não gostar dela, mas eu não posso falar na cara dela que eu não gosto dela, porque eu sei que isso vai ter consequência. Agora eu posso me expressar da maneira que eu quiser, não vai ter, por exemplo, a minha mãe brigando, não vai ter um coordenador brigando comigo, não vai ter ninguém me limitando. Posso falar palavrão, ninguém vai me pesquisar mesmo. Aí acaba que a pessoa ganha um poder muito grande na internet e também extrapola esse limite de respeito. Entre os principais alvos dos chamados haters estão os famosos, especialmente do meio artístico. Eles atraem muita atenção de internautas, motivando manifestações de fãs, mas também ataques gratuitos. Titi, filha dos atores Bruno Galhaço e Giovanna Elbank, a jornalista Maju Coutinho e a atriz Larissa Manoela, por exemplo, receberam ofensas nas redes sociais. O ambiente da internet, por permitir mais a expressão de opinião e garantir um cenário de expressão maior, permitiu que certos comportamentos e certas opiniões que estavam um pouco escondidas na sociedade fossem expostas nesse ambiente que consegue chegar a tanta gente em tão pouco tempo. Por mais que ela esteja sozinha lá no computador dela, tem um monte de gente que vai curtir aquelas bobagens que ela está postando, né? Estou pertencendo a um grupo, mesmo seja um grupo que adore racismo, que adore preconceito, que adore zoar com quem está doente, mas é um grupo que está ali com ela. Na rua, não necessariamente ela vai ter isso, né? Então, assim, para a violência acontecer, e você pode reparar que violências, assim, muito extremas, em geral, são em dupla, em trio ou em grupo, tem que ter um conjunto para a pessoa se sentir pertencida. Em 2015, foi sancionada a lei que instituiu um programa de combate ao bullying. O documento traz diversas classificações: verbal, moral, sexual, social, psicológica, física, material e, inclusive, virtual. Também decreta que é dever do estabelecimento de ensino, dos clubes e das agremiações recreativas assegurar medidas de conscientização, prevenção e combate à prática.
qualquer ambiente que convivam seres humanos é capaz de ser regulado pelo direito. Existem vários meios de identificar tudo o que ocorreu na internet, até porque normalmente aquilo que se faz fica a mensagem, fica marcado às vezes ao longo de muito tempo, por sinal. E então é um equívoco pensar que a internet é terra sem lei. Toda legislação brasileira que coíbe abusos no chamado mundo real também é aplicável ao mundo virtual. Pode ser enquadrado como um crime previsto em lei e gera responsabilidade não só para aquele que praticou isso, como para os pais irresponsáveis. E essa responsabilização para o adolescente pode ser algo que vai marcá-lo, vai marcar ali sua vida para sempre. Porque ele vai ficar com aquele registro sobre aquele crime que acabou sendo praticado, sem contar que aquilo ele vai levar até mais para frente, numa entrevista de trabalho, pode ser que a empresa que esteja tentando contratá-lo fique sabendo disso. Repare como o ambiente da internet é um ambiente que pode ser prejudicial por permitir a facilidade da ofensa, mas também termina sendo um ambiente positivo de ajudar nesse tipo de educação, porque o bullying sempre houve. O problema é que o bullying ficava escondido dentro dos ambientes educacionais, dentro dos pequenos grupos, e não se transmitia dessa forma. Uma das vantagens da internet é que a ofensa, ela ficando, a gente consegue identificar quem cometeu a ofensa. Então, você sabe que tem como limitar quem vai ver suas fotos, mas né? Para evitar que mais casos de preconceito e intolerância aconteçam no meio virtual, o Unicef lançou em 2015 a campanha Internet Sem Vacilo. Para dar o recado, chamou dois youtubers famosos, Pyong Lee e Jojo. Mais uma vezinha só antes de enviar. A ideia era questionar comportamentos que as pessoas têm nas redes sociais, mas que causam estranheza quando ocorrem nas ruas. Ô, e aí, mano? Qual que é o seu nome, velho? Bruno. E qual que é o nome da sua mãe? Caralho, que entrevista é essa? A gente pode ser amigo? Comprar. Amigos, você não quer? De separar os gays dos negros. Não, não, acho que não. É ótimo isso das pessoas serem diferentes. Para de não gostar disso, tá bem? Eu bati um papo com garotos e garotas de 14 a 17 anos deste colégio em Brasília. Por fugirem de padrões, muitos me contaram que sofreram cyberbullying. Alguns até praticaram também. Todo mundo aqui, muita gente aqui, falou que sofreu bullying, também na internet. Quem praticou bullying na internet? Ih, olhou pra cima, tá pensando assim, fala. O que é que você fez? Tava todo mundo zoando uma pessoa porque aconteceu determinado caso. E aí eu vi o que tava acontecendo e acabei indo na onda. Tipo assim, do grupo das pessoas e acabei indo junto. Foi efeito manada. Isso. Foi sobre o que você se manifestou? Eu vi as pessoas, tipo assim, falando mal de uma coisa, falando mal de uma religião. E vi os outros criticando. Vi, por exemplo, ah, eu sou evangélico e eu acredito nisso. Aí veio um monte de gente, meteu o pau. Aí eu acabei indo junto, entendeu? Eu já sofri, só que eu já também fiz bullying. Eu já cometi bullying porque eu sofri e quis, sei lá, pô, me colocar pra cima. Por isso, por exemplo, eu era gordo pra caramba, nossa, eu era gordão. Aí, assim, me chamavam de, pô, ó o baleão aí, sempre, tipo, eu era alto e gordão, entendeu? Aí sempre era tipo, o mais tirado, assim, do rolê. Aí eu comecei a atirar também, comecei a zoar. Eu vi um cara muito magro, eu, esqueleto, mano, que sei lá, que eu tirava mesmo. Na verdade, cada contexto escolar, cada sala de aula vai ter um grupo de alunos ou um aluno específico que vai ser, por N questões, eleito como alvo do bullying, né? Então, assim, uma criança que é muito inteligente numa sala, ela pode ser a vítima. Em outra sala, criança muito inteligente, ela pode ser agressora, né? Numa sala, criança negra pode ser vítima. Na outra sala, ela pode ser agressora. Eu já fiz um ensaio fotográfico, eu sem camisa. Assim, normal, mas é porque eu não sigo o padrão, eu não sou magro, entendeu? Aí teve gente que se sentiu meio ofendido, nossa, que ridículo, por que você tá fazendo isso? Aí eu falei, não, eu tenho meu corpo, eu gosto do meu corpo, eu me aceito com o meu corpo, por que não postar foto com o meu corpo, eu me sentindo bem? Eu me senti ofendido no início, porque eu nunca tinha passado, mas depois a gente releva, a gente vai crescendo, vai estudando e vai sabendo que não importa o que as pessoas pensam. A sua liberdade, ela termina onde a do outro começa. E você praticar o bullying é você meio que infringir a liberdade do outro.
Então, qualquer coisa, qualquer opinião contrária, qualquer padrão que seja fora, você quer julgar a pessoa. E é bem aí que você está invadindo o espaço. Invadindo esse espaço, você pratica o bullying. As pessoas dizem que o bullying começa quando termina a sua liberdade para ofender outro. Não, você ainda está dentro da sua liberdade. A sua liberdade só está sendo ofensiva para outra pessoa. Mas assim, eu concordo, é uma ofensa, as pessoas não deviam fazer isso. Mas ainda está dentro da sua liberdade, as pessoas podem fazer isso, elas podem fazer isso anonimamente. Só porque você acha que aquilo é bom, compartilha na internet, aí a pessoa que tem uma opinião contrária vai e começa a te xingar e... essas coisas. Existe um limite para a liberdade de expressão? Essa pergunta acirrou o debate entre os estudantes. Tá, então assim, mandar, vamos supor no caso de um racismo, chamar... Eu realmente acho que ela não tem limite, sabe? Se você se ofendeu com alguma postagem, às vezes alguém te ferrou, alguém te falou, ah, seu viadão, porque você é gay, se você se ofendeu por isso, sabe, o problema é seu. Isso tá dentro da liberdade de expressão da pessoa, isso tá um ataque, tá, mas assim, você tá na internet, a pessoa pode falar, tá dentro da liberdade de expressão dela, e a única coisa que você pode fazer, você pode bloquear a pessoa, você pode ignorar, você pode simplesmente, né, relevar isso e sim, frente, porque, convenhamos, são apenas algumas letras digitadas para alguém do outro lado. Seja um pouco mais forte que isso. Você acha que eu vou atrás de cada pessoa que fala coisas de mim para piorar o meu psicológico? Eu vou tentar evitar essas pessoas. Então, tá, mas como é que eu vou evitar se você quer que tenha isso pessoalmente? Como é que eu vou evitar? Você não quer que tenha limites, como é que a pessoa... Se pela internet já é a que imagina pessoalmente. Tem exemplo dos famosos que sofrem preconceito, velho. Que tipo, elas nem conhecem, nem sabem que tu existe. Aí uma pessoa vai lá e simplesmente comenta e chama de negra, chama de não sei o que lá. E você fala que a pessoa tá procurando você pra poder te seguir. Eu vou embora. Eu vou embora porque eu não acontece presa. Eu também, mas gente... E é muito legal você trazer casos práticos para que esses adolescentes saibam de questões que já ocorreram na internet, que poderiam ter sido evitadas, para que eles acompanhem aí e vejam que é aquela, muitas vezes aquela brincadeirinha, o que ele acha que é uma brincadeirinha, pode ter uma consequência drástica. A família, a escola tem um importante papel aí, porque são eles que ensinam os jovens o que é certo, o que é errado, o que é respeitoso, o que não é. E como a gente pode tornar a internet um espaço aí de fato de convívio e de aprendizagem como ele deve ser. Oi, galera! Fala, irmão do Gil, tudo bem com vocês? No próximo bloco, youtubers que apesar da pouca idade falam para milhões de seguidores. O Brasil é o segundo país que mais consome vídeos no YouTube. Fica atrás apenas dos Estados Unidos. Não é à toa que 3 dos 5 youtubers mais influentes do mundo são brasileiros. É isso. Esse é o maior canal do YouTube do Brasil. Fazer o quê? Assistir? É isso. E aí, galera que assiste meu canal, tudo bom com vocês? No canal, que tem 18 milhões de inscritos, o Whindersson Nunes, de 22 anos, conta piadas, faz paródias e brinca com cenas do cotidiano. Tem um copo de refrigerante, tem um copo de vinho, copo de uísque, copo de água. A cada copo tem dois copos, os copos grandes e os copos de extrato de tomate. E é copo bom. Só vou perguntar uma vez. Qual é a senha do Wi-Fi? Meninas, quem vocês vieram ver aqui hoje? Whindersson Nunes! Ele simplesmente é o melhor youtuber do Brasil, do mundo. Ele é o melhor youtuber de tudo. Começou desde pequeno, lutou pra conseguir esse sucesso todo e tá aqui hoje. O Whindersson reúne milhares de fãs por onde passa. Em Brasília, quase 10 mil pessoas foram ao show realizado em um ginásio de esportes.
E foi aqui que conhecemos Tailene. Ela veio de Águas Lindas de Goiás para encontrar o ídolo. Eu comecei a acompanhar ele desde o tempo que ele começou a fazer os vídeos lá na escola, que é... Votou reprovado. Votou reprovado, votou reprovado, é nota ruim, eu tô lascado. O que você acha que foi teu diferencial para se destacar tanto? Eu acho que é a simplicidade, né? Assim, um modo de conversar com o fã, um modo de tratar o fã, de... Eu acho que essa parte, assim, é a parte que mais ajuda para que o trabalho se propague. A internet, ela tá em qualquer lugar, você pode assistir em qualquer lugar. Então, eu acho que foi isso que fez as pessoas gostarem de pessoas da internet, assim. Tamo junto, é nóis, valeu, e brr, e brr, e brr. Entre os 100 canais de maior audiência no YouTube, quase metade tem conteúdo direcionado ou consumido por crianças de 0 a 12 anos. É o que revela uma pesquisa feita pela Escola Superior de Propaganda e Marketing. É uma criançada que gosta do conteúdo disponível na hora que ele quiser, aonde ele quiser. Agora, o que tem chamado a atenção e tem crescido muito nos últimos 6 meses, principalmente, e no último ano, se a gente compara fevereiro de 2016 com fevereiro de 2017, que já teve mais de 300% de crescimento, é a categoria das youtubers mirins. É o conteúdo de criança, produzido por criança e para criança. Olá, meninas! Olá, meninas! No Brasil, os 3 maiores canais de youtubers mirins são de meninas. Um deles é o da Juliana, de 9 anos. O canal tem mais de 3 milhões de inscritos. Hoje eu tô aqui pra gravar um vídeo muito, muito, muito pedido por vocês, que é o... Brincando de maquiagem com a minha irmã. Quando a gente começa a ser youtuber, a gente tem portas que se abrem pra gente. Também quando eu chego na minha escola, as pessoas ficam falando ali a Juliana Baltar, eu gosto muito disso. Hoje o vídeo é da minha rotina de volta às aulas. Então já deixa logo o seu like, a meta de likes pra esse vídeo é 30 mil likes. Tenho certeza que vocês conseguem. Ah, e aproveita e já se inscrevam logo no canal. Na verdade, meu único sonho quando eu tava no YouTube era ganhar minha placa. Eu nunca imaginava ter um livro, mas quando falaram, a gente quer fazer um livro, eu fiquei muito feliz. E hoje é um sonho também. À medida que Juliana cresce, os assuntos do canal vão mudando. Com a irmã Rafaela, que ajuda na produção dos vídeos, Juliana faz planos para o futuro. Eu pretendo continuar com o meu canal, aí, mas eu vou mudar o assunto, né? Vou começar a falar sobre a vida de ser mãe, que o meu sonho é ser mãe, eu gosto muito de bebês fofinhos. E quando eu crescer, eu quero ser pediatra. Mas a partir do momento que você tem um grande número de seguidores, aí você começa a se profissionalizar, aí entra a figura das networks, que são agências que conhecem muito bem o mercado e sabem muito bem o que pode gerar audiência e, portanto, gerar lucro para todos eles. Para as agências, para o YouTuber, para o próprio YouTube também. Então, dão dicas, assim, tanto de conteúdo, como de falar, ou como você monetizar. Os vídeos que eu gosto de assistir, televisão nem sempre passa o que eu gosto de ver, né? Depois de assistir muitos vídeos, a Lana, de 9 anos, também criou seu canal no YouTube. Ah, meus príncipes e minhas princesas, tudo bem com vocês? Eu estou ótima. Eu comecei porque, tipo, era um sonho meu. Aí a tia Renata começou o dela, criou a conta e eu falei, opa, vou começar também. O canal da Lana tem apenas 5 meses e toda a família já se envolve na produção dos vídeos. Eu só fico por trás auxiliando ela, porque dá um trabalhinho. E eu prefiro ficar ajudando ela no sonho dela, né? Porque na verdade é o sonho dela, mas mãe, você sabe como é que é. 1, 2, 3 e... Um dos meus sonhos é ser... tipo youtuber famosa, conhecer algumas pessoas que eu sou fã, né? E conhecer vários famosos também, ir na Disney, que eu nunca fui. Por quê? Por que você quer ser famosa? Ai, porque tipo, eu gosto de ter fãs. Tipo, já pensou a gente sair aí todo mundo vir atrás querendo tirar foto? Eu acho que ia ser bem legal. No vídeo de hoje, eu vou mostrar uma grande surpresa que eu ganhei no meu aniversário. Nossa, um hamster! Quando ela teve o primeiro dislike dela, ela veio mostrar, né? Ela, alguém não gostou. Eu falei, mas faz parte, Alana. Você não vai ter seu aplauso a vida inteira.
alguma coisa desagradou o público. E é bom até que ela dá espaço, ela deixa, pede pro pessoal deixar comentários, porque assim, o que eles não gostaram a gente modifica. E assim, eu acho ela muito nova pra estar exposta, mas se é uma coisa que ela quer e tem, e tá sobre minha guarda, eu tô visualizando o que, que ela tá fazendo e tudo, então eu deixo. Eu fico monitorando as redes sociais dela o dia inteiro também. A internet é um lugar onde tudo que você coloca ali, ela tem uma possibilidade de propagação que a gente não consegue dimensionar. E eu acredito que é muito importante ponderar isso para que a gente possa refletir, e aí refletir em família, refletir também com a própria criança, com o próprio adolescente, o que que vai ser publicizado ali, quais as possíveis consequências dessa exposição que a gente faz, porque as consequências desse tipo de exposição, elas são, de repente, incalculáveis. As irmãs Letícia, de 7 anos, e Mariana, de 3, também acompanham vários canais no YouTube. Só que por aqui, nada de redes sociais. E nem pensar em postar vídeos na internet. A gente tem um histórico de todos os vídeos que elas acessam, então a gente consegue saber isso. Canais de televisão a gente consegue bloquear por faixa etária, né? Então tudo são formas que a gente vai tentando restringir o acesso, né? Incentivá-las, por exemplo, a usar canais que a gente entende que são mais educativos. Elas acessam mais aos sábados e domingos, que a gente consegue acompanhar, porque durante a semana tem outras atividades. Em vez de elas ficarem só em casa acessando coisas em dispositivos, que elas vão desse, vai andar de bicicleta, vai no parquinho, vai brincar com outras crianças, porque a gente acha que isso é mais saudável do que ficar simplesmente fazendo acesso à internet o dia inteiro. Queria ter um canal no YouTube? Me conta. Queria. Um canal no YouTube de maquiagem. Por que que você acha legal ter um canal no YouTube? Para as pessoas conhecerem a gente, para as pessoas aprenderem as coisas que a gente aprendeu, essas coisas. Mas a gente entende que não está na idade, né? Ela é muito nova para se expor ainda. Ela precisa fazer outras atividades, ela precisa se dedicar para a escola, ela precisa interagir com outras crianças, mais do que investir um tempo num canal para pessoas que ela nem conhece. Nem conhece. Você concorda, Letícia? Eu prefiro com 7 anos mesmo. Mas eu não sei o que, né? Antigamente as crianças queriam ser bombeiros, olha só. E o que estava implícito aí? Eu quero salvar pessoas, ajudar pessoas em situações de perigo. O que está acontecendo? Eu acho que isso traz uma informação, eu acho que isso traz um algo para nos fazer pensar. Eles querem ser o que a sociedade valora, né? Nossa preocupação muito é evitar que ela tenha acesso a conteúdo que não é próprio para a idade dela. Não é só a questão assim da sensualidade, da maturidade, não é precoce, do desenvolvimento e esse despertar, mas a questão do consumismo até. A criança vê determinado objeto que é aquele. Por quê? Porque determinado youtuber lá falou. Com o tempo, as marcas, elas começam a adotar youtubers mirins, ou seja, crianças que têm canais nas redes sociais enviando produtos a elas para que elas comuniquem esses produtos para outras crianças. E elas comunicam de várias formas. Tem alguns que são específicos de unboxing, que é conhecido esse desempacotamento, né, desse produto. Mas em alguns casos não, são mesmo os comentários sobre esses produtos. Eles usam os produtos e comentam suas qualidades, suas características. Essa publicidade velada motivou uma denúncia do Instituto Alana ao Ministério Público Federal. Na verdade, esse inquérito ele acabou originando uma ação civil pública junto à Justiça Federal, com o objetivo de, no Brasil inteiro, que a Google, responsável pelo YouTube, ela seja obrigada a colocar um aviso na página inicial, e tanto na página inicial do YouTube quanto no canal de denúncias, no sentido de que é proibida a veiculação de produtos por crianças, protagonizados por crianças e destinados a crianças. Nossa preocupação é quando as empresas mandam esses produtos para as crianças por meio de uma estratégia maior de marketing, uma estratégia maior de publicidade. E essa criança, ela vê
os vídeos feitos por outras crianças, elas acham que essas crianças que anunciam são seus amigos, e aí que está o principal risco, ou o maior risco desse tipo de publicidade, que é clandestina, sem sombra de dúvidas, porque a criança não tem condições de saber que aquilo é um anúncio publicitário, que aquilo é uma mensagem comercial. O YouTube informou em nota que usuários e marcas devem seguir as diretrizes da plataforma e a legislação brasileira. Os casos de violações podem ser denunciados e passam por avaliação da equipe interna da empresa. O YouTube destacou ainda que, se houver conflito sobre a adequação de algum vídeo, o provedor aguarda a decisão judicial para depois remover o conteúdo. Entre todos os conteúdos infantis disponíveis no YouTube, os de maior audiência são os relacionados ao Minecraft. Uma escola de Brasília embarcou na popularidade do jogo e criou o projeto História Construída por Blocos. Os alunos estavam tirando nota baixa em história e nós estávamos vendo a necessidade de se fazer algo para melhorar aquilo. Ele falou: professor, a gente podia jogar Minecraft. Eu já tinha ouvido falar do jogo, mas eu não sabia o processo, de como ele funcionava e muito menos como eu ia poder fazer isso funcionar dentro de uma sala de aula. A gente tinha uma aula teórica e outra prática, aí ele ia revezando entre isso. Por exemplo, eu expliquei a política romana, política de pão e circo. Então naquela semana a atividade seria fazer um coliseu. É muito legal, porque como eles queriam construir da forma mais fiel, eles pesquisavam em casa, traziam muitas informações, então eles começaram a entender a lógica. Já no início do projeto, a gente já conseguiu ver que os alunos eles estavam bem mais empenhados. No bimestre em que o projeto ele foi implantado, sim, nós não tivemos alunos de recuperação em história. Então, por a gente ter nascido numa era tecnológica, a tecnologia está muito presente na nossa vida. Então, tudo que a gente está fazendo, a gente está usando o celular, o computador. Então, trazer o jogo para dentro da escola, para a gente poder aprender, foi meio que inovador. O projeto me ensinou a ouvir o aluno. Eles me ensinaram a entrar no mundo deles. O projeto deu tão certo que eles resolveram trazer a experiência para essa escola pública de Brasília. Na hora que o Jefferson falou do projeto, eu me animei e vim mais pensando em ajudar mesmo. Eles estão vendo uma matéria aqui que a gente já viu, ou seja, isso vai fixando mais na nossa mente ainda. É como se fosse uma revisão de tudo aquilo que a gente já viu. Uma revisão sem estudar com a cara no livro. Isso. Eu percebo que eles conseguiram descobrir que a educação, o processo de aprender, pode ser mais legal. Antigamente, eu não tinha coragem de pegar o livro e ficar lendo, fazendo resumos, tópicos. E já jogando, eu consigo construir várias coisas que eu poderia estar lendo no livro. Eu entendo o celular como um instrumento pedagógico fantástico. Mas eu também entendo que eles precisam de uma condução até chegar nesse ponto. E talvez o professor não tenha ainda entendido esse aparelho, esse instrumento, como pedagógico. Gente, presta atenção! Na frase, Isaac tirou 0 na prova, onde está o sujeito? Aqui, professora, o sujeito está no WhatsApp. Tipo, eu faço coisas engraçadas e o pessoal gosta de coisas engraçadas. Tudo começou quando meu tio estava gravando um Vine. Aí eu falei, meu tio, posso gravar a Vine? Ele falou, tá bom. Aí depois de uma hora que ele terminou de gravar a Vine, ele falou assim, ó, tá bom, Isaac, pode vir aqui gravar. Aí quando eu gravei, teve em um dia, assim, eu acho que em 24 horas, teve 10 mil gostei. Aí meu tio, aí todo mundo no comentário botou, cria uma página pra ele, cria uma página no Vine pra ele. Aí meu nome virou Isaac do Vine. Aos 7 anos, esse baianinho que fala para mais de 3 milhões de seguidores no YouTube já teve que aprender a lidar com o assédio dos fãs.
ontem vi um monte de pessoas. Não é pra dar uma tranca, agora é mais tecnológico. Tirar selfie, registrar no celular, né? E também com as críticas. Nossa, tem alguns que falam bem, tem alguns que falam mal. E esses que falam mal, eu chamo um pouco de haters. Que são aquele pessoal que sempre entra no seu vídeo e critica. Fica falando coisa, ai, aquilo e aquilo, isso, aquilo, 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 aquilo. Fica falando um monte de coisa. Um monte. Foi com muito carisma que Isaac transformou uma proposta negativa em uma chance de espalhar boas atitudes pela internet. Gente, me desafiaram a jogar água em cima de um morador de rua. Isso não é zoeira, isso é maldade. Compartilhar amor é muito bom. Tchau! Vemos muitas redes sociais e vemos muito o que as pessoas estão falando e às vezes nós absorvemos o que elas dizem pensando que é uma verdade absoluta. Né, em vez de falar para a criança, abaixa o volume, né, não quero mais ouvir esse youtuber, eu costumo dizer, aumenta o volume que eu quero estar perto, eu quero entender o que você está fazendo. Talvez a maior necessidade dessa geração nova que está aí, ela está muito mais relacionada com coisas que dinheiro não compra, com presença, com afeto. Que hoje o mundo está aberto para qualquer criança no telefone celular a partir de 2, 3 anos de idade, sem nenhum filtro. É possível colocar esse filtro? Nós não sabemos. O que nós sabemos é que precisa, desde a primeira infância, ser educado para uma prevenção maior.